Bem-vindo à segunda dica de como tornar a sua equipe muito mais produtiva. Lembrando, se você não assistiu o primeiro vídeo, essas dicas são baseadas numa pesquisa da Gallup, feita com 400 instituições, empresas globais, e pesquisando mais de 80 mil gestores. Isso deu dados muito consistentes. Então, a segunda dica é o seguinte: recursos mínimos necessários. Ou seja, a sua equipe tem os recursos necessários para fazer o trabalho dela? Ou seja, estão com o computador adequado, com o software adequado, com a capacitação adequada, com o tempo organizado para isso, num ambiente adequado, com iluminação adequada, com temperatura adequada? Obviamente, de acordo com cada ação, com cada função e cada tipo de trabalho, as pessoas precisam de determinados recursos. Ou seja, se as pessoas trabalham num depósito e talvez lá seja muito quente, na hora que você promove uma condição de ter um clima mais adequado, uma questão térmica, né, realmente mais adequada, as pessoas se tornam mais produtivas. Se as pessoas precisam de um computador mais rápido para poder acelerar o processo, na hora que você dá esse computador mais rápido, naturalmente aumenta a produtividade. Então, a segunda dica é: olha para a sua equipe, olha para cada pessoa, para o que ela tem para fazer, para o que ela tem para entregar, e pergunte-se: essa pessoa está com as condições necessárias mínimas? Ou seja, ela tem os recursos que ela precisa para trabalhar bem e produzir aquilo que esperamos dela? E se não, quais seriam os próximos passos para garantir que as pessoas da minha equipe tenham os recursos mínimos necessários para performar no nível que esperamos dela? Isso aí já dá para você, ao longo dessa semana, começar a olhar para cada pessoa do seu time, fazer essa reflexão e talvez até mesmo refletir na tua própria função. E você, tem os recursos mínimos necessários para poder fazer as entregas que a empresa precisa de você? Te espero aqui na semana que vem com a próxima dica sobre como tornar a sua equipe mais produtiva. Até lá, tchau, tchau!